drenagem do óleo do câmbio automático. Sim, senhoras e senhores, vamos fazer uma drenagem do óleo do câmbio automático aqui. Vamos trocar esse óleo do câmbio automático. Vamos mexer na suspensão. Olha a bandeja fora. Vamos mexer em suspensão. Vamos mexer em setor de direção. Netão tá com folga, Netão. Não, não tá com folga, tá frouxo, ó. Aqui trocou o terminal já. E vamos fazer uma revisão nesta SW4. Eu vou mostrar pra vocês o negócio da bandeja ali. Daquele negócio bem bizarro que acontece na vida. Vou mostrar. Eu vou mostrar pra você, mas me acompanhe até o final desse vídeo. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Aqui Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A, o seu canal preferido. Você assista um vídeo que você fica fã. E depois que você ficar fã, por que você não se inscreveu ainda? Eu vou mostrar algo bizarro da caminhonete, mas só depois que você se inscrever no canal. E só depois do like. Dá um like, você está esquecendo, dá um like. Rapidão agora, dá um like aí, dê um like. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês um negócio bizarro, quer ver? Certamente que sim. Guerreiros, SW4, na minha modesta opinião, uma das melhores caminhonetes que existem. Quem conhece o canal, olha isso aqui, ó. Netão, mudou o S, Netão. Não, não mudou o S. O que mudou aqui é o sistema, guerreiros. Eu usava um sistema que ele era universal, um sistema comercial, e digamos que ele não estava nos atendendo mais. Portanto, eu comprei um sistema de oficina. É, vamos ver. Está com 276 mil quilômetros rodados. Vendo? O sistema agora tem o ano, modelo, tudo, diesel, tanque, previsão de entrega, enfim. Tudo que precisa aí, beleza? E aí uma diferença que ele tem, começa com as mãos de obras e depois segue as peças e aí vai fazendo um xizinho aqui, ó. Show de bola? Fala, deixa eu ver se essa a placa dela mesmo, deixa eu ver aqui se é essa caminhonete mesmo. Vamos ver? Ela mesmo. Vamos lá, senhoras e senhores. Então, para 2023, eu já tinha planejado essa troca de sistema. Aí, guerreiro, é o seguinte. Uma troca de sistema você não faz assim, plim, não. Tem 6 meses no mínimo que a gente está fazendo pesquisa de mercado com vários sistemas que a gente foi entrando em contato, fizemos os testes, preço, valor, tudo, forma de sistema funcionar, suporte técnico, enfim. E optamos por esse aí, beleza? Qual que é o sistema, Netão? Eu vou perguntar para ele se ele dá um patrocínio pra gente, eu falo, né? Oi, somos capitalistas selvagens, afinal de contas? Guerreiros, voltando a falar da caminhonete, olha isso aqui. As bandejas inferiores, certo? Aí você leva o seu carro para fazer uma troca de bandeja e tal, e colibus de bandeja, e aí o carro fica frouxo. Ou frouxo não no sentido de sem desempenho. Fica balangando. Fica dançando para lá e para cá. Aí a gente descobre isso aqui, ó. Cadê? Olha que beleza. Solda na bucha aqui, solda na bucha aqui e aqui, ó. Guerreiros, isso não existe, tá? Isso não existe. Você não pode soldar borracha. Não pode. Não há nenhum tipo de explicação. A única forma que teria para você fazer um reparo aqui. Aqui tem que trocar as bandejas, serão trocadas agora. Vamos trocar essas bandejas aqui, certo? O que você pode fazer aqui, guerreiros, para não soldar a borracha, é dar uns pinos de solda por dentro da bandeja aqui, ó, para criar uns calos dentro da bandeja e aí prender a bucha. Que é o que acontece? Eu tenho certeza que colocou a bucha e ela ficou rodando dentro da bandeja. Folgou, certo? Desgastou o alojamento da bucha na bandeja. Tem que trocar a bandeja. Mas se por acaso, num dia, sem recurso, algo aconteceu, fora do previsto,
longe de casa, algo assim, o recurso é você cria um derrapante dentro da bucha aqui, ó, dentro da bandeja. Você dá uns pingos de solda, você faz o serviço, certo? Para fazer uma trava. Você cria uma espécie de trava por dentro da bandeja, entendeu? Não, não pode ser muito alto, senão a bucha estraga, mas tem que ter um tato. Gente, isso é serviço customizado. É ajuste técnico. Para não chamar de gambiarra, é ajuste técnico. Tem que fazer aqui é trocar a bandeja. Mas numa situação extrema que não tem que chegar em casa, alguma coisa do tipo, você faz o obstáculo dentro da bandeja, dá um pingo de solda por dentro assim, ó. Se ficar muito alto, dá uma lixadinha ali com as mediradeiras ali e coloca a bucha. Aí vai, ok. Certo? Aí você chega no recurso e troca a bucha. Aquilo ali que aconteceu é porque fizeram o serviço, ficou solto, aí não quiseram tirar a bucha novamente, a bandeja, para fazer serviço, deram um pingo de solda no lugar. Aí o carro já estourou as buchas de novo. E aí tem que trocar, beleza? Então, acontece. Dentro da mecânica acontece coisas absurdas. E aí, um desses recursos ali é esse que vocês estão vendo. Fora isso, vamos trocar também o óleo do câmbio automático. Vocês viram a drenagem do óleo do câmbio aí. Olha o óleo que saiu de lá. Olha esse óleo ali. E daqui a pouco a gente vai ver a qualidade dos ímãs. Para você que é novo no canal, tá chegando bastante gente esse começo do ano aí. A gente tem um protocolo Águia de troca de óleo de câmbio que consiste no serviço que você vai acompanhar neste veículo: de drenagem do óleo do câmbio, remoção do cárter, limpeza interna do cárter, dos ímãs para reter de malha, troca do filtro, coloca novamente e faz o serviço. Beleza? Aqui também, ó, como vocês viram na introdução do vídeo, fizemos parte de setor de direção, algumas peças de direção. Deixa eu dar uma olhada aqui no que vai fazer. Articulação, troca da pastilha, terminal, revisão, vai trocar óleo e filtro. Direção hidráulica, vai trocar. Pivôs, serviços, enfim. Beleza, senhoras e senhores? Então vamos fazer uma troca quase que total. Troca total não. Óleo do motor e filtros. Óleo de câmbio, óleo de direção. Show de bola? Vamos lá, ó, mostrou o Caiaba. Caiaba é bom. O pessoal fica perguntando, gente, o pessoal da caminhonete mais moderna, você usa o Caiaba, etiqueta azul. Etiqueta vermelha, que é esse caso aqui, ó. É de alta performance. Em caminhonetes mais antigas, eu aconselho o Caiaba etiqueta azul, que é o que tá nessa D20 aqui, que a gente já trocou. Olha isso aqui. Certo? Então, nessas caminhonetes, as modernas, colocam a etiqueta vermelha. Nas antigonas, a etiqueta azul. Netão, qual que é a diferença, Netão? A diferença é que a etiqueta azul é voltada para conforto. E a etiqueta vermelha para performance. Tranquilo? Caminhonete antiga precisa de conforto, não é mesmo? E as modernas precisam de performance. Netão, quero que a minha caminhonete moderna tenha conforto. Eu não sei se fornece etiqueta azul para as outras caminhonetes mais modernas. Então eu quero a minha antiga com performance. Eu também não sei. Vou pesquisar se fornece, beleza? E falo para vocês. Olha lá. Milionário tirando o cárter. Olha aí, guerreiro. Olha a cor. Tá vendo o óleo todo impregnado de sujeira? Impressionante, né? Olha lá. Esse serviço tem que fazer, a gente recomenda a cada 50 mil quilômetros, beleza? Olha isso aqui. Aí, tem bastante, como eu repito, como tem bastante novato no canal, olha isso aqui. Aqui tem esses quatro ímãs. Um aqui e um aqui. Esses ímãs, eles estão aí para reter as limalhas produzidas no funcionamento do câmbio automático. O câmbio automático, o princípio de funcionamento dele consiste em atrito, e esse atrito gera desgaste, e o desgaste gera resíduo, e o resíduo, como é metal pesado, para no fundo do cárter. E aí existe esse recurso inteligente, embora simples, mas muito inteligente, de ímãs para reter essas limalhas, que eu vou mostrar para vocês. Olha minha mão aqui,
Vou pegar esse ímã aqui e vou mostrar para vocês as limalhas na minha mão. Olha lá a quantidade de limalha. Toda essa substância preta aí é limalha de ferro. E todos têm, ó. Se eu tirar aqui todos os ímãs, suja a minha mão, olha lá. Aí você precisa fazer essa purga. Você precisa fazer essa limpeza aqui do sistema, tirando os ímãs. Aí vai higienizar esses ímãs, certo? Colocar novamente. No caso nosso aqui, a gente troca a junta, ó. Tem uma junta aqui, ó. Tem uma junta. E tem um filtro. Tem um filtro. Olha o filtro aí. Essa chapa aqui, ó, é o filtro do câmbio automático, certo? Para ter acesso a ele, você tem que tirar o card. Aí você faz todo esse serviço que vocês estão vendo aí. E depois que é feito o serviço, a gente faz a diálise do câmbio, que eu vou explicar quando chegar o momento da diálise. Princípio, agora eu quero que vocês façam comparativos antes e depois desse kart no protocolo Águia. Olha agora antes. Eis o protocolo Águia. Sim, senhores, aqui está a maneira que a gente troca óleo do câmbio automático de uma caminhonete. O cárter removido, higienizado, os ímãs são devidamente limpos. Olha isso aqui, ó. Vou pegar com a mão aqui, olha lá a diferença agora, ó. Eu posso pegar todos os ímãs aqui, ó. Olha isso. Ó. Cadê aquela limalha que soltou na minha mão? Olha aí. Olha aqui. Certo, senhoras e senhores? Aí você coloca o ímã bem centralizado no seu alojamento. Bem centralizado no seu alojamento. Lavado, higienizado. E olha isso aqui. O cárter pintado por fora. Vocês estão vendo? Foi lavado e pintado por fora. E aí com a junta nova e o filtro novo, está feito o protocolo Águia. Troca de câmbio automático, de óleo de câmbio automático. Aqui está na metade do serviço. Agora, com as peças novas que são instaladas, a gente volta tudo isso para o lugar, certo? O filtro novo já está no lugar, olha aí. O filtro novo já está no lugar aqui. Olha o filtro velho aqui. Sempre importante mostrar isso, tá vendo? Sempre importante mostrar o filtro velho aqui. Aqui o filtro novo. E aí vai ser feito a diálise. Nós vamos, no retorno do câmbio, abastecer até que saia limpo. Aí fica 100% trocado. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Vamos aproveitar esta bela oportunidade aqui para falarmos de amortecedores Caiaba. Eu acabei de falar para vocês, ó. Etiqueta vermelha, certo? Alta performance. E aqui nós temos a D20 com a etiqueta azul. Estão lado a lado. Olha esse aqui. Também Caiaba, certo? A famosa marca do Kibe. Aqui, ó. KYB. E eu perguntei para o engenheiro da Caiaba, Alexandre Parisi, se existem amortecedores modernos. Que o amortecedor vermelho é voltado para performance de caminhonetes mais modernas. E o azul é para conforto de caminhonetes ou veículos mais antigos. E eu perguntei para ele se existia essa intercambialidade. Amortecedor de performance para veículo antigo e de conforto para veículo moderno. E ele nos respondeu. Portanto, acompanha aí a resposta oficial da Caiaba na voz de Alexandre Paris, engenheiro técnico responsável. Confere aí. Oi, Neto. Bom dia, cara. Tudo bem? Na verdade, essa etiqueta azul, que são os amortecedores da família Premium, mais voltada para conforto, eles são mais utilizados realmente nos veículos mais antigos, né? Eles já compram essa tecnologia das outras marcas também. Por isso que para as mais antigas, em alguns casos, né, a gente só tem azul. A partir de 2014, todo o carro sai com amortecedor pressurizado de fábrica, né? Meio que uma regra, vamos dizer assim. Então, todos eles saem com pressurizado. Para você ter ele disponível na etiqueta azul, ela precisa atender também as, vamos dizer assim, as normas de desempenho e segurança.
E em alguns estudos isso não passou, né? Não deu esse nível de segurança que o pressurizado oferece. Por isso é que não tinha do azul. Então, vamos lá. As mais modernas, só mesmo pressurizado. As mais antigas ainda dava, né, por conta do desenho de suspensão, velocidade atingida, desempenho, aquele negócio todo, ainda dava para usar o convencional. Nos modernos é mais difícil. Show de bola, guerreiros. Nota 10, né? Nota 10, não é mesmo? Então, senhoras e senhores, temos aqui o SW4 fazendo revisão, certo? E aí aproveitei essa oportunidade sensacional. Dois veículos aqui com os dois modelos de amortecedores lado a lado, a gente mostrar para vocês a diferença entre a etiqueta azul e a etiqueta vermelha. Enquanto isso, fazemos a revisão da caminhonete. Show de bola? Vou resumir em uma palavra: nota 10. Aí, guerreiros, olha as bandejas aqui. Essa bandeja será descartada, aquela ali será instalada, certo? Bucha nova, pivô novo. Sensacional, né, guerreiros? Sensacional. Nota 10 aqui, guerreiros. É bandeja original seminova. Colocamos que é melhor que as paralelas, mas muito melhor que as paralelas. Não é tão da marca Na, não. Na marca Ma, não. Na marca Não. Original seminova é melhor opção. Melhor opção. Não esqueça desse detalhe. Olha o filtro aí. Filtro não, né? O cárter do câmbio. Câmbio no lugar agora. O cárter aqui, vou fazer a diálise. Então estamos fazendo aqui, ó, desse lado também. Vamos fazer essa agarrada na orelha aí, guerreiros. SW4. E essa SW4 que eu tava analisando ela, vocês perceberam que eu percebi? Ela é de uso militar. Tem que voltar a usar meu capacete, hein? Batente quebrado, eu tô vendo aqui. Coxim, cabo de freio ABS solto ali. Vamos tentar dar uma. Vamos dar uma geral nela pro cliente aqui, ver que peça que tem aí. Pra passar pra ele isso aí, beleza, guerreiros? É uma caminhonete de uso militar, essa caminhonete aqui. Impressionante, hein? W4 no rally. É isso aí. Um detalhe que faz toda a diferença, guerreiros. Tá vendo aqui o milionário? Macaco na suspensão, tá vendo? Macaco na suspensão. Ele levantou a bandeja para ficar na altura o mais próximo possível ali, para apertar, para dar um pré-aperto aqui, entendeu? Para não forçar nenhuma bucha nem de bandeja, nem de amortecedor, nem de nada. Ele dá um pré-aperto aqui e o alinhador lá vai dar um aperto final. E aí quando chega aqui a gente confere de novo. Entenderam, guerreiros? Para não estragar as buchas de suspensão não instalar. E aqui tá o óleo da direção que será trocado. Deixa eu mostrar para vocês o antes aqui. Ó. Tá até baixo aí. Olha lá. E aí, aqui o óleo de direção, a gente vai fazer o quê? Tirar esse reservatório fora, joga o óleo fora, faz uma diálise aqui. O princípio de troca bem parecido do câmbio quanto o da direção. Beleza? Nota 10, né? E pelo como eu falei pra vocês, dá uma olhada nesse motor aqui, como essa caminhonete é do rally. Eu sempre falo o seguinte, né? Geralmente, SW4, o amortecedor é um veículo voltado mais para usos urbano, né? Familiar. Mas essa aqui tá no rala, no uso militar sinopense. E vamos fazer o seguinte, daí se confere aqui, ó. Vou botar na panorâmica. Ó, a panorâmica aqui, para fazer o seguinte, vamos dar aquele confere no antes e depois do protocolo Águia. Vocês vão ver aqui, alojamento do filtro de ar, tampa do motor, óleo da direção, alojamento do filtro de combustível. Vocês verão a diferença entre o antes e o depois aqui do protocolo Águia nessa troca aqui. Vamos fazer uma troca de óleo de motor e filtro dessa caminhonete também. Beleza? É isso aí. Vamos começar a diálise nessa SW4 preta. Esse barulho foi bateria cansada, guerreiros. Como é que faz, né? O cara chega na oficina e a bateria arreia a bateria. Se bem que você vai estar o quê? Uns 5 dias aqui já, né? 4 dias. É.
Portanto, guerreiros, essa foi a primeira etapa. Coloca o óleo aqui, abastece o câmbio. Foi a primeira etapa na troca deste câmbio aqui, certo? Como eu falei para vocês pela manhã, deixa eu colocar na panorâmica para mostrar. Olha lá, vejam aí o protocolo Águia que eu apontei para vocês. Alojamento do filtro de ar, os filtros de combustível e o óleo da direção. Deixa eu ligar a luz alta agora. Vamos lá, fica melhor com a luz alta, né? Olha lá, lavou o alojamento do filtro de ar, lavou o alojamento do filtro de combustível, trocou os dois filtros de combustível, trocou o do lubrificante e o óleo da direção, que eu mostrei de manhã. Remove-se o reservatório, lava fora e faz a troca. E olha agora o óleo aí dentro, no nível e novinho. Olha que beleza, no nível e novinho, senhoras e senhores. Show de bola? É isso aí. E assim vamos fazer até que saia limpo. Se eu limpo aqui na frente, vai estar trocado. Vai abastecendo e jogando fora. Abastecendo, jogando fora com o próprio funcionamento da bomba do câmbio. Quando sair limpo aqui, está trocado. E aí a gente pode finalizar o serviço do câmbio. Depois finaliza-se a revisão. Muito bem, senhoras e senhores. Última gorfada na troca da CW4. Olha lá, que beleza. Olha, saindo limpinho, olha aí. Chique show, né? Então, guerreiro, quantos litros gastou, milionário, chegando nesse nível aí? Foi 11 até agora. 11. Então, no sistema, vai 8, 9 litros no sistema. Para fazer essa diálise, para fazer sair limpo aqui, que chega-se nos 14 litros. Por exemplo, foi 11 agora. O milionário vai fechar o circuito ali, vai colocar mais 2 litros, vai acertar o nível, vai ficar na faixa de 13, 14 aqui neste veículo, entenderam? Então, o pessoal que chegou no canal, esse aqui é um serviço protocolo que a gente faz aqui de revisão. Tem 50 mil que foi trocado aqui? Aí, ó, 50 mil quilômetros foi trocado, guerreiro. Eu percebi na junta, Eugênio. Aí, realmente, isso aqui já é a segunda troca conosco aqui, senhoras e senhores. Então, vocês percebam como é válido fazer a troca do óleo do câmbio automático, do fluido do câmbio automático. Beleza? O detalhe, ó. Filtro de turbina da DS. Show de bola? DS marca excelente aqui. A gente os recomenda. O que você tiver de DS para montar, pode usar. Beleza? Pode usar. Então é isso. Show de bola, né? Vamos lá finalizando essa revisão aí. Para corroborar com o uso militar dessa caminhonete aqui, guerreiros, olha isso. Olha esse filtro de cabine aqui. SW4 com uso militar. Tem até bosta de rato. Impressionante, senhoras e senhores. Eu não sei se esse filtro tá lá a 50 mil quilômetros quando a gente fez a última revisão, não sei. Eu só sei o seguinte, esse filtro de cabine aqui não tem uma quilometragem definida. O máximo 10 mil quilômetros que é a revisão, mas troca com 1000, com 2, com 3. Pegou uma estrada de poeira, muito empoeirada, troca ele na volta. Chegou, você já troca. Pegou uma viagem, pegou fuligem, pegou poeira, pegou poluição na cidade, troca o filtro de cabine, gente. Isso aqui é o filtro, isso aqui é o que você respira. Esse filtro aqui é o que você respira. Então não brinca com isso, não brinca. Esse aqui é o que você respira. Portanto, troque esse filtro, não esqueça, beleza? E aqui a gente troca, faz higienização do ar-condicionado, limpa os dutos e coloca um filtro novo ainda. Show de bola? Isso aí.
Vou resumir com duas palavras. Parabéns! SW4 pronta, guerreiro. E olha esse detalhe da calotinha traseira em falta ali, tá vendo? Olha que interessante essa foto que eu tirei na rua, de uma SW4 branca. Quando a gente fala assim que a roda é a moldura do carro, olha esse SW4 aí com a roda dela de ferro traseira e a dianteira é essa palito ali. Olha que diferente de caminhonete, tá vendo a foto aí? É impressionante, né? O quanto que uma roda de ferro é a moldura do veículo, né? Que diferença. Então, galera, isso aqui tá pronta, sensacional. Esse vídeo aqui ficou muito top, e eu queria falar pra vocês, todo vídeo é uma novidade. Todo dia é uma novidade, que nem nesse aí, você viu essa comparação dos amortecedores? Nota 10, né? Aqui foi feita a troca do câmbio, do óleo total e óleos em geral, beleza? Mais algumas coisas, bandeja e outras coisas mais. Show de bola, senhoras e senhores? Desta maneira, nós encerramos mais um vídeo do PDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Sim, o seu canal preferido, seu canal número 1. Se inscreva no canal, já deu like no vídeo? Então faz isso agora aí, beleza? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço. Tem gente olhando pra mim, rindo de mim, pois é.